Brasileiro vindo da França chega no aeroporto de Guarulhos e some. Põe no ar. Um reencontro muito esperado. Também estava pedindo para a mãe dele, quero ver meu pai, né? Quero ver meu pai, quero ficar lá um pouco com ele. Pai e filho não se viam há 6 anos. Estava com bastante saudade de mim, sempre falava com a mãe dele, né? Queria me ver. João Victor sofria com a distância. 9.000 quilômetros o separavam de seu grande herói. Ele queria vir embora, quero vir embora, ele dava aquele surto nele, querendo ir embora, ele pegava a mala assim, querendo. Mas depois ele se acalmava, né? Mas a saudade estava pertinho de acabar. O jovem de 19 anos veio de Paris e iria até Cuiabá, no Mato Grosso, passar um tempo com os parentes brasileiros. Só que uma conexão em São Paulo interrompeu os planos. Ele pegou a mala, que ele ia para Cuiabá, pro voo de Cuiabá, e saiu para fora do aeroporto. Isso aí foi a última vez. O Cidade Alerta acompanha as buscas desse pai desesperado. Está nas mãos dele a responsabilidade de procurar por respostas, enquanto a mãe se sente de mãos atadas em outro continente. Eu só quero encontrar o meu filho, só isso, mais nada. Só quero que a gente encontre ele realmente bem. Selma e Jari tiveram 3 filhos. Em 2014, se separaram. Com o divórcio, a esteticista decidiu tentar a vida na Europa. Depois de um tempo lá, levou as crianças. Jari não se opôs. Afinal, parecia uma boa oportunidade de futuro. É um país de primeiro mundo, tem disciplina, né? E achei melhor eles irem pensando no futuro deles, né? Na capital francesa, Paris, Selma acabou se casando novamente e fixou estadia. E comecei, refiz a minha vida. Eu penso que é normal você recomeçar e você tentar buscar a felicidade, né? Tanto eu como meu ex-marido também, ele também tem alguém. Então, nós recomeçamos de novo e sempre pensando no bem maior que é os nossos filhos. Porque, para mim, o mais importante na vida hoje, para mim, é meus filhos, tudo. Sempre foi meus filhos, tudo. Desculpa, mas é porque eu começo a lembrar do João Vitor. Porque tudo que nós fazemos, eu, pelo menos que sou mãe, eu sempre fiz um objetivo pensando nos meus filhos. Os 3 filhos sofreram com a mudança cultural e o afastamento do pai. João Victor foi o que mais demonstrou esse sofrimento. Chegou até a ter alguns episódios de crise de ansiedade. Ele já estava que ele não estava aguentando mais, ele queria ir, entendeu? Ele falou, mãe, eu quero ir, eu quero ver meu pai, eu quero ir para o Brasil, entendeu? Então ele está, por isso que eu disse para você que ele estava tendo crise de ansiedade, porque ele não aguentava mais ficar aqui, realmente, ele queria ir embora, você está entendendo? Então eu fiz de tudo, corri atrás dos documentos, arrumei, organizei tudo. Me ligava, eu sempre conversava com ele, né? Falava, calma filho, calma, vai dar certo, né? A gente vai encontrar, você vai vir e eu vou para aí também. Assim que o rapaz concluiu os estudos, a passagem dele para o Brasil foi comprada. Claro, eu sou mãe, eu sinto, é claro que eu vou sentir falta do meu filho sempre, mas eu estava feliz por ele, porque ele era o desejo dele, era o que ele queria ver o pai, ele queria passear no Brasil, ver os primos, ver os parentes que a gente tem em Cuiabá. Então, eu fiz o meu máximo para conseguir que ele fosse. João Victor saiu de Paris na quinta-feira, dia 12. O voo dele estava previsto para chegar aqui no Terminal 3 do Aeroporto Internacional de Guarulhos no dia seguinte, na sexta 13, às 5h05 da manhã. Não era um voo direto, fazia conexão e depois para Cuiabá ele embarcava às 4 horas da tarde. Para não ficar todas essas horas sozinho aqui em uma cidade desconhecida, ficou combinado que uma tia que mora aqui na capital paulista viria encontrá-lo e passearia com ele um pouquinho, depois o traria a tempo de pegar o voo para Cuiabá. Só que essa tia atrasou. Em vez de chegar aqui às 5h05, chegou às 7 horas da manhã e não encontrou mais com o João Victor. Tentou o contato, só que o celular dele só deu caixa postal, esperou ainda um pouco, o procurou e nada. Então pediu ajuda para ver as câmeras lá de dentro e confirmou que o João Victor desembarcou aqui em São Paulo, pegou a bagagem na esteira e então desapareceu. Desde então o celular está desligado. Seu Jari, aqui, ó. O João Victor estava com dinheiro? Sabe se ele estava com dinheiro na carteira? João Victor, ele estava com dinheiro.
Bastante? Não, não estava bastante. É, a mãe dele deu R$200 para ele. Deu R$200. Que ela cartão passou. Ele não cartão andava? Não. E Pix, essas até coisas, porque, aplicativo de banco? É porque ia ser rápido, né? Ó, a questão da troca de avião, né? Então aí eu já estava esperando ele lá em Cuiabá. Né? E ele andava com aplicativo de banco no celular, Pix, esse tipo de coisa? Não. Elizabeth trabalha há décadas como faxineira do aeroporto, local onde a comida custa caro. E acha que João Victor pode ter tomado a decisão de comer fora, no entorno, para poupar dinheiro. Às vezes, quem não conhece a área querer sair, porque o voo vai sair só à noite da conexão, e aí acaba querendo explorar as redondezas do aeroporto, né? Que, como em qualquer outro lugar, é perigosa. Seu Jari veio de Cuiabá de madrugada, ainda não descansou, nem pretende fazer isso tão cedo. Estou virado aí, procurando pelo meu filho, né? E peço também, encarecidamente, para quem estiver nos ouvindo aí, nos ajudar aí, entendeu? Porque a aflição aqui foi angustiante, a viagem, né? De Cuiabá para São Paulo foi angustiante, porque você não sabe se a pessoa está morta, se está viva, o que aconteceu. A ideia do Jari era treinar o filho para que os dois fossem juntos morar em Portugal no ano que vem, onde abririam uma barbearia brasileira. A gente estava com uma intenção de montar uma barbearia lá em Portugal, porque os meus filhos também cortam cabelo, é cabeleireiro também, né? Eles até fizeram o curso lá na França, cabeleireiro. Sonhos que terão que esperar um pouco. Eu penso que ele dormiu, quando ele chegou ao Brasil, ele desceu, ele foi pegar a valise dele, ele saiu desembarcou como todos os outros, as outras pessoas. Ele foi lá junto com as outras pessoas, retirou a mala, mas eu penso que na cabeça dele, ele pensou que já estava em Cuiabá. O meu maior medo é ele ter encontrado com alguém má, que venha fazer alguma coisa com ele, que venha, você está entendendo? Se levar as coisas, se roubarem, eu não estou nem aí, porque isso a gente compra de novo, você está entendendo? Mas eu quero só encontrar o meu filho vivo. Só isso que eu quero. Eu só quero que a gente consiga encontrá-lo, você está entendendo? O resto eu não me importo, não me importo com nada. Nos pontos de táxi, nenhuma pista. Ele desembarcou. Eu queria saber se o senhor viu esse menino aí. Os entregadores de comida se colocam à disposição para ajudar. Fala o seu telefone aí para mim, porque se eu ver, eu já ligo para você. Seu Jari foi chamado há pouco na enfermaria do aeroporto. Um jovem passava mal e poderia se tratar do filho dele. Não era. Um paramédico aproveitou para contar de um caso que aconteceu no mesmo dia em que João Victor desapareceu. Um rapaz entrou em surto, precisou ser contido e levado a um hospital psiquiátrico. Mais um alarme falso. Seu Jari ligou para o hospital e se tratava de outro paciente. Rodamos pelos quatro cantos de um dos maiores aeroportos do país atrás de informação. Sem sucesso. Só as imagens das câmeras de segurança da área externa poderão auxiliar Jari a traçar quais foram os próximos passos do filho. Agora, o que eu acho difícil é a questão da polícia. Depois de 24 horas, por que eles não liberam as câmeras de segurança? Porque com as câmeras de segurança dá para a gente saber se ele conversou com alguém na saída do aeroporto, se ele pegou um táxi, se ele fretou um Uber. Eu não entendo por que eles não liberam para a gente, você está entendendo? É isso que a agonia é maior. As polícias federal e civil foram acionadas. Em nota, a Latam, companhia aérea pela qual João Victor viajou da França para o Brasil, disse se sensibilizar com a situação e se colocou à disposição para colaborar com as investigações. A Polícia Civil do Aeroporto de Guarulhos é muito atuante, bem como a Polícia Federal. Eu tenho certeza que em breve vai ser esclarecido. Espero que ele esteja bem. Mas as imediações do aeroporto estão extremamente perigosas. Qualquer informação sobre o João, informe a polícia.